uma molhadinha antes, ao fechar o nó. Beleza? Tá feito, pessoal. Sistema de boia para linhão, ou pode até mesmo ser utilizado na vara de bambu ou qualquer outra vara de carretilha. Aqui você pode deixar do tamanho ou da profundidade que for o açude ou onde você for pescar. Beleza, pessoal? Deixo esse vídeo simples aí pra vocês, espero que gostem. Até nosso próximo vídeo aí.